Meus irmãos, me digam uma coisa. Se alguém é denominado como pai dos pobres, isso mostra que ele gosta dos pobres. Ele tem piedade dos pobres. Ele seria como um pai. Mas, no mundo de hoje, isso significa que o pai dos pobres, pelo que a gente está vendo acontecendo no Brasil, o pai dos pobres quer todo mundo pobre, quer todo mundo na miséria. E castiga esses mesmos pobres. Porque me diga você, isso é uma pergunta, não uma afirmação. Uma pessoa que não consegue pagar a sua internet nos dias de hoje, ela é rica? Ela é classe média? Eu acredito que não. É uma pessoa que está passando por dificuldades financeiras que o sistema classifica como pobre. A internet no Brasil é cara, mas também não chega ao ponto de você não conseguir pagar. Só que a situação está tão ruim, pessoas querendo trabalhar e não conseguem, negócios fechando, e mesmo uma coisa que supostamente seria acessível começa a dificultar para muitas e muitas pessoas. Essa é que é a grande verdade. E o que é que o pai dos pobres, se realmente fosse pai dos pobres, como o termo quer fazer parecer, se existe mesmo o pai dos pobres, ele faria leis para facilitar a vida desses pobres, para eles não passarem por tanta restrição. Mas ele está fazendo o oposto. É o que você vai conferir aqui, meus irmãos, na matéria do nosso irmão Anderson Santiago. Já fica aqui um abraço forte para ele. Ele manda uma matéria, meus irmãos, que ela fala que a Anatel autoriza que operadoras cortem a internet de celular de clientes que ficarem mais de 20 dias sem pagar a conta. Isso é recentíssimo, é uma matéria de 3 de 11 de 2023. Então está autorizado agora a Anatel cortar a internet do seu celular se você não pagar. Antes, com o outro, que era ruim, mas não se comparava com um cara condenado. Eu falei isso, fiz milhares de vídeos, eu não tirei um só vídeo do ar, por minha vontade, para esconder a minha opinião. Critiquei cada ação, mostrei durante os últimos 4 anos o porquê estava errado e o que aquilo ali ia gerar. E gerou de fato. Gerou a volta desse cretino, que boa parte é culpa dele próprio. Está aí de volta. Mas também não podemos tirar a culpa daquelas pessoas que se cegaram e foram lá e fizeram o L. Eu tô tão revoltado com isso, família, que eu fui comprar laranja cravo e o cara tava lá com um bonezinho vermelhinho do L. E aí eu perguntei, e aí, amigo, fez o L? Sempre. Digo, muito bem. Perguntei qual era o preço, digo, pronto. Sem ser mal educado, né? Sem ser ignorante com ninguém, desrespeitoso. Eu disse, beleza, ele disse o preço, ó. As laranjas custam tanto, eu digo, beleza. Qualquer coisa eu dou uma passadinha aqui na volta. Tchau, não compro. Fez o L? Não compro. Eu coloquei isso na minha cabeça. A minha esposa disse que eu tô ficando doido. Tá exagerando, hein, Davi? Até pra comprar umas laranjas, eu digo, se fez o L, eu não compro. Se fez o L, eu não contrato. É simples assim. Eu repito o que eu disse no outro vídeo. Errar é humano, mas persistir no erro é burrice. E nós temos que entender que cada ato tem consequência. Nós todos estamos pagando as consequências dos atos irresponsáveis e, com o perdão da palavra, os atos burros de muitos. Eu fiz uma oposição verdadeira aqui. Não com a intenção de enfraquecer ou derrubar, mas com a intenção de que críticas corrigem. E corrigindo os problemas, melhora para todo mundo. Inclusive para a própria pessoa que está se candidatando. Mas não viram isso, entenderam o contrário. Então, para aqueles que possam estar dizendo, nossa, que exagerado, que radical, veja se depois de você saber aqui o que foi feito, né, pelo suposto governo do amor, pelo pai dos pobres, olha o que o cara fez. Você tem o costume de deixar atrasar a conta do seu plano de celular? Se sim, é bom você ter uma atenção maior a partir de agora, caso contrário, você poderá ficar sem dados móveis. A Agência Nacional de Telecomunicações, a Anatel, aprovou uma nova resolução que permite às operadoras de telefonia móvel suspenderem a internet de clientes que permanecerem inadimplentes por mais de 20 dias. Além disso, se o pagamento não for efetuado em até 60 dias após o vencimento da conta, o contrato do serviço poderá ser encerrado. Antes, meus irmãos, você ficava com um limite bem baixo de dados, né? Vamos dizer que, sei lá, você tem 1 giga de internet, aí você ficava com 100k. Bem pouquinha coisa, só para você conseguir mesmo mandar uma mensagem, um caso de emergência, né? Afinal de contas, 99,9% de quem não paga não é porque não quis, porque gosta de atrasar, é porque a pessoa não teve condições, porque a situação tá difícil, né? Então a pessoa atrasa,
Mas ainda era mantido pelo menos aquele mínimo do serviço para o cara conseguir pelo menos mandar uma mensagem no WhatsApp, né? Quantas pessoas hoje estão trabalhando, mulheres, grávidas inclusive, pais de família, e aí sai do emprego, pede ali para alguém ir buscar, alguma coisa do tipo, né? Agora a pessoa não vai poder mais, porque eles vão cancelar 100%. Uma coisa, meus irmãos, que já podia ser revisto, porque conta de internet nem precisava ser paga, a grande verdade é essa. Esse é um serviço que você paga, mas que ele está aí disponível. As antenas foram construídas com o nosso suor, com os nossos impostos, então são nossas. E esse sinal está sendo gerado. Então não precisaria se pagar a terceiro. Esse é um assunto polêmico, mas qualquer hora eu faço um vídeo explicando esse ponto de vista, o porquê desse ponto de vista. Mas esse é um serviço que a gente paga, que não precisaria ser pago. É mais ou menos, só para você ter uma comparação, com aquela historinha dos torpedos. Você lembra aquela palhaçada? Você comprava os torpedos aí, tantos torpedos para mandar não sei quantas mensagens. Escrevia as mensagens um pouquinho maior, aí era 2, 3, 4 torpedos. Lembra disso? Aí chega o WhatsApp e mostra que é uma palhaçada. O sinal tá lá, você envia. Então esse tipo de coisa, esse tipo de serviço, ele só existe porque somos obrigados a consumir isso. Hoje em dia, meus irmãos, um país como o Brasil poderia ter boa parte, né, da sua energia solar. Mas eles querem que você continue pagando a conta. Inclusive, se você colocar agora uma energia solar na sua casa, os painéis, você vai continuar pagando sim a energia elétrica. Você não pode tirar de vez. Então você vê aí, meu irmão, que vários serviços que são oferecidos e você é obrigado a contratar, na verdade você não precisaria dele. Deixa eu continuar aqui, tá certo? Que você vai entender porque é que eu tô tão radical assim de não consumir, de não contratar mais nada de quem fez o L. De acordo com a nova normativa, o corte total da internet pode ser aplicado em planos pós-pagos. No entanto, durante os primeiros 30 dias de suspensão do contrato, não será permitido às operadoras cobrar qualquer valor adicional dos clientes. Mas isso aqui, meu irmão, é um pelo menos, sabe? Eles vão fazendo assim, aí depois desses 30 dias, diminui para 20, depois para 15, depois para 10. É assim que os caras fazem, sabe? Aí isso aqui é para inglês ver. Não, mas mudou. Peraí, Davi. Aí, você não tinha falado isso. Calma, meu amigo. É só esperar. Nada melhor do que o tempo. Mesmo com a suspensão da internet móvel, os usuários ainda terão a capacidade de enviar e receber mensagem de texto SMS. Realizar chamadas por números de emergência e manter seu número de telefone ativo, além de poderem acessar a central de atendimento da respectiva operadora. Anteriormente, os clientes que não pagavam a conta de telefonia móvel tinham sua velocidade de internet reduzida, mas ainda eram obrigados a pagar pelo serviço, além de possíveis multas. A mudança faz parte da revisão do Regulamento Geral de Direitos do Consumidor de Serviços de Telecomunicações, RGC, que foi aprovada pelo Conselho Diretor da Anatel. Outras alterações também foram introduzidas na RGC. Uma delas é a criação de uma ferramenta eletrônica comparadora de ofertas de serviços de telecomunicações. Esta ferramenta será disponibilizada pela própria Anatel, permitindo que os consumidores tenham mais informações sobre os planos oferecidos pelas operadoras. É aquela coisa toda. Vai tentar desdobrar, né? Eles botam o grosso, né? Como disse o manda-chuva. Eles botam o grosso em você. Aí não, mas isso aqui mudou, isso aqui facilitou. Na verdade, não facilita nada. O que a gente tem visto nessa última década é cada vez eles arrebentando mais com a população, você só paga, paga, paga e tem menos retorno. A grande verdade é essa, se você observar, é isso que tem acontecido. Estamos cada vez mais endividados, isso é que é o pior, até porque a agenda, o sistema todo financeiro internacional, ele foi criado para isso, para endividamento. Então as nações cada vez devem mais, perdem sua autonomia e elas começam a fazer o quê? Espremer a verdadeira fonte de dinheiro. Que é quem? É o povo. Olha, meus irmãos, para esse povo, esses caras poderosos que se acham acima dos outros, melhores, comprar uma Ferrari não tem graça se não tiver quem admirar. E a maioria desses caras que fazem isso, tu sabe nem qual é a cavalaria do motor, quanto o carro faz de 0 a 100, nem sabem, nem nunca testaram. Os caras nem gostam disso. O único motivo deles comprarem é porque causa admiração nas outras pessoas. É o único motivo. A mesma coisa as festas seletas deles. O povo fica doido para entrar, para participar. Eles chamam artistas, chamam celebridades, figurões. E as pessoas normais querem entrar. E a graça para eles não é nem estar entre eles. É saber que tem milhares e milhões de pessoas que desejam estar ali. Então para essa turma a graça tá aí. E eu tô explicando isso aqui para você, para que você entenda que a verdadeira riqueza de uma nação, e até mesmo para essa elite, é o povo. É o povo que faz de fato as coisas se movimentarem,
as coisas a terem valor a partir do desejo que as pessoas têm por determinado serviço, por determinado objeto. Então essas coisas, meus irmãos, mostram porque é tamanha a desigualdade. Quanto mais inacessível é para você, mais desejável aquilo também se torna. E coisas que hoje você tem, supostamente, à vontade, também querem limitar pela importância que você dá a essas coisas. Quantas vezes eles já vieram querer limitar a internet? Vocês lembram das mentiras absurdas? É porque os caras falam, como são os poderosos, não dá nada pros caras. Mas vários youtubers teens entraram em campanhas, inclusive, perderam inscritos, foram criticados, justamente por quê? Porque estavam passando as mensagens que eram mandadas pelo sistema de que, olha, ou faz isso, ou o sistema vai colapsar. Tem que aceitar aí a ter internet limitada, acabar com esse negócio de internet ilimitada, pra quê? Pra que isso se tornasse mais escasso. É assim que eles fazem. Aí você vê, só aumenta o número de usuários, cadê os problemas que eles disseram que ia ter? Nunca teve. Nunca teve porque isso é um sinal que você simplesmente acessa. Tendo as antenas e tendo quem envia, você acessa. E todas essas coisas foram feitas assim ao longo da história. Eu não sou nenhum gênio. Nossa, o Dravi é um gênio perceber isso. Não, não tem nenhuma genialidade, é só olhar para a história. Observe, por exemplo, como foi com os carros. Era uma coisa que eles diziam, olha, vai poupar trabalho para você. Nunca foi barato a ser de graça, mas era muito mais acessível e o combustível quase de graça. Para quê? Para que as pessoas começassem a usar aquilo. Depois que caiu no gosto das pessoas, que construíram estradas com o esforço das pessoas, aí agora que você precisa desse serviço, agora que proibimos a circulação de animais nas grandes cidades, já que todo mundo tem carro, porque tá assim. As grandes cidades hoje, se você entra com um animal, entrar com um jumento puxando uma carroça, você vai ser multado. Ah, porque o animal vai sujar a rua. Então depois que criaram esse tipo de lei, você é obrigado a usar os transportes do sistema? Essa é que é a grande verdade? Aí eles cobram o que eles querem. Ah, você tem que ter carteira. Ah, você tem que estar regularizado. Já pagou IPVA? Se não pagou, a gente leva. E assim por diante. Imposto, imposto, imposto. A gente tenta alertar aqui, meus irmãos, mas é muito difícil. Então, meus irmãos, é isso, né? Eu vou encerrando o vídeo por aqui. Agradeço demais a tua participação. Peço que você compartilhe, mostre para mais pessoas. Porque não é fácil não, família. Vocês sabem, vocês devem imaginar o quanto é difícil hoje em dia fazer esse tipo de vídeo. Então, se você entende essa nossa luta, considere aí, se você puder, tá certo? Não vai se esforçar aí pra ficar apertado não, mas se você puder se tornar um membro, é baratinho, você consegue. Isso ajuda muito. Se não, tamo junto do mesmo jeito. Compartilha, mostra pra mais uma pessoa, que ajuda tanto, tá certo, família? Principalmente se você comentar e deixar aquele like maroto. E é isso, meus irmãos. Antes que eu esqueça, tem vídeo novo lá no canal 1, analisando o filme Christine, né? O meu filme, um dos meus filmes favoritos, sem dúvida nenhuma. Tanto é que eu botei o nome do Astra, né, Christine? Então eu fiz uma análise com a senhora encarando desse filme, levantando alguns pontos fortes do filme. Vale muito a pena você assistir. Já está disponível lá no canal 1, tá certo? Vou deixar o link aí. Fiquem com Deus, meus irmãos. Um abraço e a gente segue juntos. Fui!